tá sem o acostamento, né, para viabilizar aqui a lubrificação. Mas o asfalto é bom. E tá bem sinalizado, faixa, placa. Bem legal aqui. Nada antes de Formiga. Assim, a estrada continua sendo pista simples, continua tendo duplicação em algumas subidas, e quando está duplicado não tem acostamento. E aqui mais, não tem acostamento em nenhum dos lados. Então, para mim parece só que passar a cobrar o pedal. Aqui a gente chega em Pinhuí,